Sabe qual foi a maior goleada da história do futebol? Austrália 31, Samoa Americana 0. Foi em 2001, pelas eliminatórias da Copa do Japão e da Coreia. E o pessoal de Samoa estava jogando para valer. No Brasil, o recorde pertence ao Botafogo. 24-0 em cima do Mangueira, um time que nem existe mais. Faz tempo, foi em 1909. Em Copas do Mundo, a Hungria tem a melhor marca. 10-1 contra El Salvador em 82 na Espanha. E esse placar é campeão, viu? O recorde em campeonatos brasileiros também é de 10-1 do Corinthians sobre o Tiradentes do Piauí em 83. E a maior goleada da seleção brasileira também foi de 10-1 em cima da Bolívia, no Sul-Americano de 49. Na Copa do Brasil, o feito é do Atlético Mineiro. 11-0 no Caiçara do Piauí em 91. E no Brasil, quais foram as equipes que mais vezes golearam em campeonatos brasileiros? Lembrando que só estamos considerando goleada goleada, com o seguinte critério: pelo menos 4 gols a favor e pelo menos 3 de diferença. 4-1 vale, 4-2 não, 3-0 também não. Então, vamos lá! O São Paulo é o campeão, 71 goleadas no currículo, seguido por Cruzeiro com 59 e Vasco com 56. Do outro lado, o dos que apanham, o Paysandu é o coitado campeão, o time que mais sofreu goleadas, 38. Em Copas do Mundo, o título ingrato é do México, 8 goleadas sofridas. E a seleção que mais castigou as redes adversárias com um caminhão de gols na mesma partida foi quem? Quem? A seleção brasileira, 16 vezes. Goleada, surra, escovada, chocolate, sapecada, sova, não importa o nome. Torcedor adora a quantidade. E a gente se despede com um montão de gols. Uma boa tarde pra você.